Está aí a 8ª edição do Festival Nacional de Teatro, o Teatro Sala em Cena, que arrancou com a realização de duas oficinas formativas, uma em iniciação à improvisação teatral e outra em iniciação ao malabarismo. De formações continua a ser uma das apostas do Festival Nacional de Teatro Sala em Cena. Depois de uma primeira oficina, a iniciação à improvisação teatral na segunda-feira, ontem foi a oficina a iniciação ao malabarismo. As formações foram dirigidas pelo ator Ricardo Soares, da Musgo Produção Cultural de Sintra, Portugal. Ainda bem que o Sala em Cena continua a privilegiar não só a apresentação de espetáculos, tanto de Cabo Verde como do estrangeiro, como também a formação de não só de públicos, mas também de futuros performers, futuros atores. Quem é o vosso público-alvo nestas oficinas? Para a improvisação teatral, de certeza, é sempre preciso que haja já uma noção de teatro para respeitar um pouco a convenção do teatro, porque senão a própria fruição do workshop, da oficina, pode ficar difícil e pode ficar mais caótico. Aqui na iniciação ao malabarismo, também por causa de se tratar de bolas e de ser de malabarismo com bolas, pode entrar numa zona de muita diversão. É preciso então baixar ali um bocadinho a brincadeira e trazer um bocadinho de algum rigor para conseguirmos atingir os objetivos. Para isso é preciso então, se calhar, que as pessoas que venham, os formandos, tenham pelo menos 12 anos para cima. Salá, um amante das artes e que participou das duas oficinas, fala da experiência. Que foi tio novidade para mim, que eu tenho mais ou menos, noção do assunto, mas onde foi tio esclarecedor, coisas novas, acho que foi bom ter abrido mesmo em mentes em relação a teatro, principalmente naquela parte que eu gostei, que é improviso. E malabarismo, é algo botadora também? Sim, moto-me de fazer palhaço de rua. Minha dor de fazer um palhaço. Então, um palhaço sempre tem aquele brincadeira de malabarismo, uns brincadeiras, jogos, coisas lá, super interessante. Por isso, olhei-me mais uma vez para aprender mais coisas e talvez na mais umzinha. Para sexta-feira, está prevista mais uma oficina intitulada Conversa com História. Para além destes workshops, o Sala em Cena também conta com o habitual ciclo de contadores de história, que é levado aos jardins e às ruas. A 8ª edição do festival conta com a participação de 5 grupos teatrais e os espetáculos arrancam amanhã.